Tô gravando. Na proposta que não colocou a validade de 60 dias, mas considera altamente calmo, né? 60 dias, está de acordo, né? Tem conhecimento. Estou gravando. Estou gravando. Estou aqui embaixo. Vou passar para a busca também, por favor, a proposta. Depois de
terça. Abaixo tu faz uma transmissão de teste. Isso, fica só pra nós e... Agora eu dá.
Me tive a ideia também de fazer que nem aquela inspiração que eu pedi lá no Instagram. Sim, do globo, né? E a decoração dentro do início para o mar. Imagina, tem uma luva, né?
específica para o valor. Achei muito legal o projeto. Muito legal. Bem, você vai conseguir uma onda de geladeira? Doce, sim. Doce. A ideia era ser cativa, ela tem gravadora. E aí, eles pediram uma ideia de uma coisa que eu ia segurar. E foi uma grande, assim, porque a ideia que eu tinha dado era de virada literária mesmo. Da meia-noite até, né? Assim, e eles escalonaram muitas pessoas. Só que daí disseram, não, né? Já ontem já não tinha uma alma na turma. Imagina de madrugada. Só que daí eu disse, na madrugada você tem que aproveitar os turnos das fábricas, né? Mas foi bem legal, bem legal. Assim. Bom. E aí vai se encerrar dia 16 de outubro com um show. Então a gente vai fazer um show para. Mas aí vai ter uma chave, vai ter bastante. Já posso gravar? Tá, daí tu só aperta aqui pra terminar. Agora lá tem a bolinha que eu já tem que sair. Obrigada, gestora também, né? Que veio.